qual treino de velocidade eu sugiro? Cara, vai depender muito de quem é você, né? De que treino de velocidade eu sugiro. Eu gosto de botar os treinos para ritmo, principalmente quando a gente vai falando muito de meia maratona, que requer um pouco mais de distância. Aí eu gosto de colocar os treinos de ritmo pensando um pouco mais no qual tempo você quer atingir. Então eu começo com 800 metros, depois eu vou crescendo para 1 km. Tem também a questão do intervalo. Aí eu vou diminuindo o intervalo que você tem, começa com um intervalo de 2, 3 minutos. Normalmente quando você vai trabalhar muita velocidade, o intervalo tem que ser maior. Você quer trabalhar velocidade de verdade? Pá! Aí você vai botar 5 minutos de intervalo entre um tiro e outro. Mas se você quer trabalhar mais o ritmo e a resistência, você diminui esse intervalo e você aumenta, e você diminui também o pace, né? Quer dizer, você aumenta o pace, certo? Para você ir para mais perto do seu ritmo de prova. Isso depende muito de onde você está, qual é o seu treino.